Olá pessoal, tudo bem? No santuário católico, a maior parte dos atos penitenciais é praticada publicamente. O penitente, além de ator, é também plateia, porque ele passa a assistir aos demais penitentes. Há um exibir público da dor. Uma face mais aflitiva, o corpo mais caído, uma voz mais sofrida. Há toda uma linguagem corporal que intensifica, que amplifica, que estereotipa um sofrimento que é real, mas que naquele momento ele se encontra exposto de um modo mais teatral, de um modo a comover. Ele expõe uma dor verdadeira. Sim. Esses penitentes, quando chegam quando completam, né, a sua penitência, o romeiro que carrega nos ombros a pesada cruz e chega lá até o santuário, na romeira que sobe de joelhos as escadarias do santuário, quando completam, finalizam a sua prova, eles são saudados muito semelhante como são saudados os atletas quando completam uma prova muito difícil. Os seus corpos estão abatidos, estão cansados, mas também exibem um semblante vitorioso. Eles são transformados quase que em mini celebridades instantâneas, provisórias, transitórias da fé. Fotos e filmes marcam o grande feito. Há, portanto, ali algo de tragédia, de drama, algo teatral, de vencimento, de graças a um esforço físico muito grande, há, portanto, algo atlético ali. A cruz mais pesada se exibe vitoriosa sobre as outras cruzes menores, sobre as outras cruzes mais leves. A mulher que subiu 300 degraus, ela está na frente da que se subiu somente 200, da outra que subiu 100, da outra que subiu 50. Esses romeiros nos faz lembrar dos flagelantes medievais. Os flagelantes medievais iam de cidade em cidade, de vila em vila, sofrendo, fazendo o corpo sofrer com a fome, com a falta de higiene, com a abstinência sexual e com os açoites. Flagelantes medievais e devotos atuais, ambos mimetizam o sofrimento de Cristo, procurando transformar simbolicamente a hostil realidade. Flagelantes e devotos são respostas radicais a um mundo radical. No santuário, misto de templo, teatro, mercado e arena esportiva, o fiel negocia com os deuses e se reconcilia consigo e com a sociedade. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.